Domingando nesse domingo de Páscoa, boa tarde, gente. Hoje, dia 17 de abril, às 2h05 da tarde. Se você está vendo esse vídeo em outro horário, é porque essa live está gravada, tá? Crochetando hoje aqui no domingo de Páscoa, eu trouxe para vocês aqui, ó, esse blusão. Então, boa tarde a todo mundo que está aqui, gente. Feliz Páscoa! Olá, crocheters! Boa tarde, oi, Ana, tudo bom? Boa tarde, bem-vinda. Vou entrar aqui também no celular para acompanhar os comentários de vocês. Desde já agradeço a cada um que está aqui. Boa tarde, Zélia. Nesse domingo de Páscoa, me acompanhando aqui, e é um presentão, que ontem, gente, olha só, eu fiz 42 anos de idade, então meio que a gente ainda está em comemoração. E bora lá, então. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver se eu acho a live aqui para entrar na live. E pera, opa, calma. O celular é meio lento, mas tá entrando, olha. Eu já quero ver quem é que tá comentando aqui. Rejane, boa tarde. Norma, Ana Fonseca, Zélia de Brasília, Distrito Federal. Oi, Elvira, Rosângela, feliz Páscoa para todo mundo, gente. Que Deus nos abençoe, né? E que a gente entenda, né, a humanidade, entenda o significado do sacrifício de Jesus, né? Que eu acho que é o mais importante. Foi o amor. Né? Ele se entregou por nós. Então, domingo abençoado, semana abençoada, que Deus abençoe essa terra, né, gente? Pelo sacrifício que foi feito. Meninas, eu tô tentando acompanhar aqui a live, os comentários de vocês, mas ele chega uma hora que ele vai repetindo. Ju, boa tarde. Aqui a Rosângela, acho que já vi. Deixa eu ver aqui. Não vou conseguir acompanhar, vou entrar por aqui, vai ser mais fácil. Bom, gente, vamos aprender hoje esse blusão aqui com fio Java, que é incrível. Olha o efeito que ele dá. Se você é iniciante, está começando a fazer crochê agora, ou você faz crochê, mas quer aprender um pouquinho do vestuário, essa peça, gente, para quem é iniciante, para quem está querendo mudar de repente o segmento que trabalha no crochê. Ela é muito, muito, muito fácil. Vocês não acreditam na facilidade que é confeccionar essa peça aqui. Oi, Lídia, tudo bom? Boa tarde. Veracilda, boa tarde, tudo bom? Rosângela de Teresópolis, Norma, Elvira. O seu é amanhã, Elvira? Parabéns, feliz aniversário, muita saúde, muitos anos de vida. Ana Luísa, boa tarde. Eu tenho muita vontade de aprender tricô. Ana, você sabe fazer crochê? Porque esse aqui é em crochê, não é tricô. Adoraria também, assim, eu sei fazer uns pontinhos no tricô, mas tá como é, né? Irene, boa tarde. Cleide, do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, minha irmã tá aí hoje, aí em Copacabana, passeando. Oi, Encarnação Vale, beijo. Feliz Páscoa pra ti também. A Ana, a peça é linda, muito obrigada. Angelina, boa tarde, feliz Páscoa para você, para a família e todos os artesãos do planeta. Lindo casaco, aula 10. Espero que vocês gostem dessa aula. Boa tarde, Lourdes, Mimi. A Norma iniciante vai tentar fazer isso aí. Tide, Francisca, boa tarde, feliz Páscoa para você também. Boa tarde, Lourdes, ela faz bolsas de crochê. Silvânia, oiê. Boa tarde, feliz Páscoa. Obrigada, Lídia, pelo aniversário. Muito obrigada. A Eliana é lá de Jundiaí, a Lourdes lá do Rio Grande do Norte. Vamos ver quem é que ganha aqui dos estados hoje, hein? Vamos ver. Boa tarde, Zilda, Célia. Muito obrigada, meninas, a todos que estão aqui participando dessa live hoje de domingo de Páscoa, porque muitas pessoas estão reunidas com a família, né, para almoçar e. Então a gente sabe que às vezes é um pouquinho complicado, né? Tem compromissos que a gente não pode adiar. Mas quem tá aqui, seja bem-vinda. Bora aprender a fazer essa blusa aqui. A Cíntia, feliz Páscoa. Só faço crochê também. Mas vestuário
Ainda sou iniciante. Essa peça é top para quem é iniciante, porque é muito fácil. Não tem como vocês não fazerem essa peça. Então, já vão pegando os materiais para vocês fazerem a amostra de pontos. É um ponto bem simples, tá? É, só para vocês fazerem mais ou menos como que eu vou fazer aqui um pequenininho assim, só para a gente pegar todos os macetezinhos da peça, tá bom? A Elisângela Meia, essa cor. Luísa da Rosa, buenas tardes, Posada Misiones. Não sei se eu falei certo. Graças! Obrigada, bem-vinda. A Andréia Deia, oi, dá para mostrar ele melhor? Vira ele, vou mostrar já já. Noeli, boa tarde também, a Célia. Irene, feliz aniversário. Muito obrigada, Célia. A Jude Atibaia, Zil Conceição, feliz Páscoa. A Gilda, feliz aniversário, muito obrigada. A Eliana, feliz Páscoa. Eu tento fazer bolsa com crochê e corvim e tento fazer blusas. A sua tá linda, muito obrigada, viu? Espero que vocês gostem mesmo. A Liciane, lá de Paranaguá. Zilda, do Rio Grande do Norte. A Angelina, feliz aniversário, feliz Páscoa. Ela é lá do Rio de Janeiro também. Clarice, boa tarde, uma boa Páscoa para todos. É de Bangu, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro tá em peso aqui hoje, hein, gente? Tá frio aí quem é do Rio? Conta aí pra mim se tá frio, hein? Aqui tá frio, gente. Tá um vento muito gelado. Tá sol, mas tá um vento bem gelado. Ivaneide, para vestuário, tenho dúvidas em tamanho, sou fortinha. Vou explicar tudinho pra vocês, gente. Fiquem aqui na live pra vocês aprenderem, hein? Lídia Dói. Ó, de novo, a Lídia sempre comentando aqui, conversando com as amigas aqui nos comentários. Júlia, boa tarde. Feliz Páscoa para todos. Liciane, feliz Páscoa. Geilsa, feliz Páscoa, feliz aniversário. Maria Eliana, minha querida, beijo grande. Boa tarde, Priscila. Feliz aniversário, minha linda. Uma ótima Páscoa para você também, para todos nós. Deus nos abençoe, né? Liciane, feliz aniversário, felicidades, muito obrigada, gente. Boa tarde, Eliane, feliz Páscoa também. Zilda, Betânia, parabéns, felicidades. A gente que ganha o presente. Não, gente, o presente é meu. É meu, esse presente é meu, porque estar aqui com vocês é um presente. Vocês estarem aqui comigo é um presente também. Boa tarde, Júlia, muito obrigada. Mandou um GIF aqui de parabéns. A Zil mora em Aracaju. A Rosângela Monteiro falou que tá frio. Tá frio aí no Rio? Sério? Você é do Rio? Que agora já foi os comentários. É, oi, Zilda de Parnamirim. Eu sou de Mogi das Cruzes, São Paulo. Augusta, não sei fazer crochê, só tricô. Dá também, você que faz tricô, dá para adaptar a modelagem, tá? Eu não sei se as mangas, tá? Porque eu não entendo muito de tricô. Mas dá sim para você adaptar o modelo que a gente faz essa peça no tricô também, tá? A Célia mora em Itauçu, Goiás, Paraná, tá frio. A Patrícia Merhet. Merhet, é assim que fala? Boa tarde, Claudete de Florianópolis. Luzia, feliz Páscoa, querida. Ferreira, uma ótima tarde diretamente de Luiz Antônio, São Paulo. Feliz Páscoa. Tá frio aí? Podemos. A Ivaneide falando, respondendo. Poderíamos trocar dicas. Sei o crochê, mas não sei o tricô. É isso aí, gente. Fazendo amizades aqui na live. Boa tarde, Maria. A Claudete é lá de Florianópolis e tá frio também. A Zilda de Natal, na Zona Norte. A Eliana, boa tarde, feliz Páscoa, feliz aniversário, muito obrigada. É, boa tarde, Marilene, Eliane, Iria Pilar, feliz aniversário, feliz Páscoa e boa tarde, obrigada. Obrigada, Zil Conceição mandou um GIF também de feliz aniversário. A Luzia, feliz Páscoa e a Maria Eliana, gratidão, Maria, São José, Círculo, Priscila, por essas lives ao domingo. Nós que agradecemos, gente. Lúcia Silva, oiê. Elisângela Dutra, a Eli também é sempre daqui, né? A gente sempre vê ela aqui. Sou de Passo Fundo, Rio Grande do Sul, aqui tá 16 graus. Uau! Pra mim é frio. Rosângela, lá em Teresópolis, Rio de Janeiro, está frio. A Marilene, Eunápolis, Bahia. A Eliane, sou de Tarumã, interior de São Paulo. Obrigada, Mimi, Jesus G, tudo bom? Boa tarde. Boa tarde, Kátia de Andradina, São Paulo, ama fazer crochê. Luzia Soares.
Gente, muito obrigada pelos comentários. Vocês são top, quem faz essa live são vocês. Eu vou dar uma travadinha aqui nos comentários, só pra gente falar um pouquinho sobre a peça, sobre o modelo dela e tudo mais, tá? Então, como que é essa peça aqui, tá? Aqui ela está no modelo cardigan, tá? Então ela tá aberta, não coloquei bolso. Bolso não. Eu poderia ter colocado bolso também. E eu gosto muito de bolso, sou uma pessoa que adora bolso. Eu vou falar outra coisa, mas deixa quieto. Dá para colocar botões, fazer casinha de botões e fechar, tá? Atrás dele, deixa eu ver se eu consigo virar. Opa, soltou aqui. Atrás dele, ó, ele é fechado. Agora eu tenho que subir aqui. Tem uma travinha aqui embaixo, ó. Atrás dele, ele é assim, fechadinho, tá? Olha que legal, que bacana, tá? E para quem quer vê-lo inteiro, deixa eu só dar mais. Ó, aqui atrás é um decote. Decote não, né? Parece um decote em V, se tivesse na frente. E embaixo dele, gente, subir mais. Opa, aqui. Acho que deu. Se ele não cair de novo, né? Tá um medo. Ok, aqui ó. Não sei se dá pra vocês verem aqui embaixo, ó, como é que ele termina, tá? Olha que legal, olha que bacana. Então ele é desse jeito aqui, ele é bem simples. Eu ainda não fiz os arremates dele. Eu acho que eu vou fazer um comprimento um pouquinho maior aqui na manga, por isso que eu não finalizei ele ainda nos arremates, tá? Então ele é assim. Caso vocês queiram, também dá para fazer o modelo dele no, se fosse um blusão, tá? Aí o que que a gente faria? A gente costura aqui na frente. Se a gente costurar e juntar essa parte aqui, ó, a gente tem um blusão. Eu vou descer ele para mostrar melhor o detalhe, tá? Mas a gente tem um blusão aqui. Esse meu aqui, eu optei na lateral. Não sei se vai dar para vocês verem, deixa eu abaixar aqui um pouquinho. Nesse meu aqui, eu optei em deixar aberto aqui, ó, tá? Ó, vocês vão entender tudo já já. Então eu deixei aberto, mas caso vocês queiram, isso aqui é apenas um detalhe, tá? Não influencia. Não sei se dá para vocês verem. Ó, ele é aberto, tá? Aqui do lado, subir aqui, ó. Pronto. Então, ele é aberto aqui. Caso vocês queiram, vocês podem deixar fechado também, tá? Isso aqui é apenas um detalhe dele, tá bom? Essa peça é trabalhada em duas etapas, tá? Vou descer ele um pouquinho agora. Aqui, ó. E aí é o que eu falei para vocês. Se eu quiser fazê-lo no, ó. Se eu quiser fazê-lo no tamanho blusão, no modelo blusão, ó. Eu tenho um. Ele fica assim. Mostra. A minha filha quer mostrar um negócio aqui pra vocês, ó. Como é que é o nome disso aí mesmo? Dente de leão? É, dente de leão. Lachou aqui, ó. Pomponzão, gente. Olha o tamanho. E aí a gente consegue deixar ele fechado e tem um blusão. Então você pode usar essa peça tanto pra. Como blusão, como cardigan, você pode usar os dois modelinhos se vocês quiserem. Aí vocês fazem uso de algum botão. É, aqueles colchetes também, sabe? Dá para colocar aqui por dentro os colchetezinhos, ó, de forma bem delicada, bem sutil aqui para ele não aparecer, sabe? E aí ele fica um modelo blusão. Então é uma peça que, além de ter um caimento, porque ele tá com caimento, gente, maravilhoso. Além de ter um caimento bom, esquenta bem, é o fio Java, para quem não conhece, eu já vou falar dele também. Então é uma peça que, ó, é top. Então dá para vocês usarem tanto no modelo blusão fechadinho, quanto no modelo cardigan, né? Hoje ele passou mais cedo. Ou no modelo cardigan, que vai ficar legal dos dois jeitos, tá? Eu tô vendo os comentários, calma aí. Medidas. Então, pra você que vai fazer no tricô, no crochê, o molde, né, o modelo dessa peça, como que funciona, tá? Nós vamos trabalhar os quadrantes separados, ou seja, nós vamos primeiro trabalhar um lado, depois o outro,
tá? Nós trabalhamos frente e costas ao mesmo tempo, tá? E na mesma medida. Então, nós precisamos do quê? Da circunferência do busto, tá? Circunferência total. Então, você vai pegar a fita métrica no busto e vai passar, dar a volta completa e vai tirar a medida. Vai dividir esse resultado, né, dessa circunferência, vai dividir por 4, tá? Por 4. Esse resultado vai ser a sua largura. Anotem, tá? Então, é a sua largura. O comprimento, Pri, como que eu faço no comprimento? O comprimento, gente, vocês também vão ter que colocar a fita métrica no ombro, descer até o comprimento que vocês querem, então até o tamanho desejado. Essa minha aqui ficou com, não sei se vai dar para vocês verem, que acho que vai estar invertido, ó, 60 centímetros, tá? Então ela tem 60 de frente, 60 de costas. Então, o comprimento que nós vamos trabalhar no total é 1,20 m. Se você quiser maior, você pode fazer maior. Se você quiser fazer no modelinho cropped, esse mesmo modelo, mas no tamanho cropped, ou seja, aqui na altura da cintura, pode fazer também. É só seguir essa orientação. Então, as medidas são, para a gente começar a trabalhar, o comprimento total, mede do ombro até o comprimento que vocês querem. E aí dobra, né? No caso aqui, a frente deu 60, 60 frente, 60 costas, 1,20 m. Largura, circunferência do ombro, que eu vi aqui o negócio, lembrei. Circunferência do busto dividido por 4, tá? Gente, dois pontos aqui na largura, tá? E eu vou passar a explicação, vou repassar essa explicação com vocês ali para vocês entenderem melhor. Quando a gente vai fazer a largura, a gente tem que se atentar em dois pontos. Ele é blusa ou é cardigan, casaco? Isso para independente se é essa peça aqui ou não. Por quê? Porque a blusa, uma blusa, a gente tende a deixá-la mais próxima ao corpo. Um casaco, um cardigan, a gente deixa ele mais largo, tá? Porque talvez a gente use uma peça mais grossa aqui embaixo. Então, sim. Na conta final, a gente aumenta ainda, tá? No caso do cardigan. Esse aqui eu também aumentei no tamanho blusão porque eu queria uma peça bem solta. Esse meu aqui, ele equivale ao tamanho M, tá? Eu tenho um busto de mais ou menos 80 centímetros, só para vocês entenderem. Deixa eu pegar aqui. Eu fiz ele na largura, ou seja, dividido por 4, ele daria 20 centímetros, ó. Eu fiz 10 a mais. Ele ficou enorme em mim, fechado. Fechado e aberto também. Ele ficou enorme. Eu poderia ter feito apenas 25 centímetros. Ou seja, desses 20, que é o quadrante, né? Que é o quadrante aqui, desses 20, eu poderia ter colocado só 5 centímetros a mais e teria ficado perfeito. Porque, ó, ele tá bem. Deixa eu ver se dá pra vocês verem, ó. Vendo como ele tá bem largo? Outra coisa, como eu fiz ele maior, perceba que, detalhe, tá? Isso é importante. Ele já cai pra manga aqui, tá? Vou descer um pouquinho aqui. Mais fácil eu mexer aqui do que em outro lugar. Ó, ele já cai pra manga, tá? Ó, olha onde que tá a manga. A manga tá aqui. Olha o tanto que ele cai para manga. Então, e essa sobra aqui, ó, ela conta depois no comprimento do tal da manga, tá? Ou seja, no meu tamanho, a minha manga total, contando daqui, ó, dessa parte do ombro, ela teria 54 centímetros, tá? 54. Então, aqui, na verdade, eu fiz quanto? Só para mostrar para vocês, ó. Eu fiz 37 centímetros, né? Eu falei, eu vou precisar fazer um pouquinho mais, né? Deixar um pouquinho maior. Mas até aqui, ó, 37 centímetros. 37, eu não sou boa de matemática, tá? Então a minha conta vai ser aproximada. 37 mais 17. 37 mais 17.
7, 7, 14, sobe 1, 3, mais 1, 4, com mais 1, 5, 54, viu? Então, vocês viram que 17 centímetros da manga já tá aqui, ó. Ele já tá caído pro ombro. Então, o tamanho da manga que vocês vão fazer no final vai ser menor, tá? E aí eu já vou explicar o esquema para vocês, tá bom? Eu vou correr os comentários aqui só para ver se tem alguma dúvida com relação às medidas, tá? Não, não tem. Tá ótimo, gente. Então vocês entenderam essa parte das medidas, tá? Espero que eu não tenha deixado muito confuso, porque eu sei que é muita explicação, tá? Mas ela é muito fácil, então já se atenta em todos esses detalhes aí. Bora para aula então? Bora para aula então, gente. Deixa eu ver aqui o que vocês falaram. Enquanto eu arrumo a fita métrica aqui. Não lembro onde eu parei. Parei lá em cima. Marilene de Eunápolis, Bahia. A Eliane. Boa tarde. Kátia Silene de Andradina, São Paulo, que ama fazer crochê. Luzia Soares, Feliz Páscoa, Belo Horizonte. Feliz Páscoa para você e sua família, Deus abençoe. Maria José de Teresópolis. Brasópolis, eu estou sem óculos, perdão. Marta de São José do Rio Pardo. Lourdes no Instagram, sua Malou Crochê. Olha lá, segue ela lá. E me segue também, Priscila Crochê, lá no Instagram. Maria Eliana de São Paulo, capital, Zona Norte, Zona Leste, está friozinho, ótimo para crochetar, verdade. Oi, Sandra de Porto Alegre, Jesus G, boa tarde, Brasília, Distrito Federal, Regina do Rio Grande do Sul, Jandira, Feliz Páscoa, Pelotas, Rio Grande do Sul, friozinho gostoso, boa tarde, Sandra e o Atashi, Socorro Barbosa, boa tarde, a Luzia falou que lá tá frio, Regina Anderson, Feliz Páscoa. Rocilma Andrade, feliz aniversário, feliz Páscoa, muito obrigada. Maria José, parabéns, Deus abençoe, muito obrigada. Luzia Soares, BH, tá mais ou menos, é. Boa tarde, Wicca, feliz Páscoa. Estou fazendo pantufas, botinhas e meias de crochê para o nosso inverno que está chegando. É isso aí. Boa tarde, Yara, Luzia. Boa tarde, Andréia. Elza Sanotti, boa tarde, feliz Páscoa. Elieuza, boa tarde, está aqui pela primeira vez. Seja bem-vindo, espero não ter assustado você, tá? Luzia Soares, você explica muito bem. A Eliana, só não entendi a largura por 4. Ok, por que que a largura é por 4? Porque assim, ó, como eu falei para vocês, nós vamos trabalhar os dois lados separados, tá? Então, mais embaixo um pouquinho mais o volume. Então, aqui o que que eu preciso, tá? Por que que eu preciso dividir por 4? Vamos supor um busto, o busto circunferência total 80 centímetros, tá? Se eu dividir por 2, eu tenho 40, tá? Se eu dividir por 2, eu tenho 40. Então, seria equivalente a 40 de frente, tudo, 40 tudo de frente e 40 de costas. No caso, eu quero saber só um lado desse busto. Qual é a largura dele? Só desse lado aqui. Eu não quero esse junto. Eu só quero esse porque eu vou trabalhar dois retângulos separados. Então, eu preciso saber só de um lado. Por isso que a circunferência total eu divido por 4, tá? Daí eu tenho 20, ou seja, 20 desse lado aqui, ó, desse quadrante para cá. Então, isso aqui tudo, gente, ó, até aqui. 20 de um lado e 20 do outro. Tá? Isso no caso do busto, tá bom? Não sei se você conseguiu pegar, tá bom, Eliana? A Suzana, boa tarde, achou lindo. Rosina, boa tarde. Oi, Bliane, boa tarde, bem-vinda, prof. Gilvânia Novaes, Renata Oliveira, a cor é linda também. Rosângela Monteiro, quantos novelos você usou? 6 novelos do fio Java. Bastante, né? Anara, eu acabei de explicar a divisão por 4. Você conseguiu entender ou não? Senão eu explico de novo, tá? Rose, boa tarde de Itanhaém. A Juraci, que linda, adorei as dicas, obrigada. A Eliana também não entendeu dividir por 4. A Salete também gostou da peça. Oi, Souza, Souza, Beni. Oi, Maura Destro. Boa tarde, bem-vinda. Feliz Páscoa. Gente, para quem não entendeu a divisão por 4, essa explicação que eu acabei de passar
Tá legal? Deu para entender? Eliana comentou aqui que agora entendeu a divisão. Entendeu mesmo? Senão eu explico de novo. Não tem problema, a gente está aqui para tirar dúvidas, tá? Boa tarde, Fátima. Então, só para recapitular, talvez alguém mais tenha ficado com dúvida. A divisão por 4 da circunferência total do busto é para que a gente ache a largura de cada quadrante, tá? Então vocês percebem que aqui, ó, tem essa faixa aqui que tá tudo preto, né? Mas ele tem essa faixa aqui no manequim. Ele tem outra aqui embaixo, que não sei se vai dar para vocês verem. Ele tem outra aqui embaixo. Então tudo isso aqui é quadrante, gente. Então quadrante superior, aqui temos o quadrante inferior no manequim. Então sempre que a gente fala que vai dividir por 4 é justamente para, no caso do busto aqui dessa peça, é porque a gente quer encontrar a medida exata desse busto aqui. Então, ao invés de eu pegar e só medir daqui do centro do meu busto até aonde a lateral aqui da minha costela, fica mais fácil eu pegar a circunferência total e dividir por 4, tá? A Ana entendeu, a Marta entendeu. A Ana, quando iniciar a peça, vai entender. Amei o projeto, bem fácil, ele é muito fácil mesmo, Marta. Elira Machado, boa tarde. E Patrícia Lisboa, boa tarde. Bom, gente, explicações dadas então, tá? Dúvidas que forem surgindo, vocês vão colocando aqui, ó, nos comentários, que eu vou tentar acompanhar aqui para passar tudo para vocês. A gente vai começar a peça agora, agulhas a postos e bora lá então para o passo a passo. Mas a modelagem dela, gente, é muito, muito, muito simples. Eu vou recapitular com vocês durante a confecção ali da amostra, porque eu vou trabalhar uma amostra pequenininha para vocês conseguirem visualizar. Legal? Então, vou virar a câmera, aquele esquema que vocês já sabem, e bora lá. Então, com licença, tampar aqui tudo. Eu vou falar já já o text do fio Java, gente. Espera aí, calminha. Opa, eba. Tarde, boa tarde, boa tarde, bora lá. Antes da gente começar, vou falar um pouquinho do fio Java aqui, mostrar um pouquinho o fio Java para vocês, tá? Ó, esse é o fio Java. Ele tem 120 metros. Ele é um novelo com 100 gramas. O tex de 833. É um fio de composição de 100% acrílico, tá? As indicações de agulha para tricô são de 5,5 a 8 milímetros, de crochê de 4 a 6 milímetros, tá? É um novelo fabricado na Turquia, então, claro, ele faz parte da coleção de fios diferenciados da Círculo, né? Tá lá na parte do catálogo da Círculo dos fios diferenciados de 2022. E essa cor é a 8894. Ferdinand, qual a quantidade de cores que o catálogo do Java tem? 13 cores, gente, vocês encontram disponíveis no catálogo do Java, tá? E agora ainda tem três cores lisas. É uma preta, uma branca e uma begezinha, assim, cor creme, sabe? Inteiramente lisa, não é? Não tem essa mescla aqui que vocês viram aí que forma no projeto, tá? Eu adorei esse fio. Eu trabalhei com agulha 7 milímetros. Ele dá um caimento, gente, assim, maravilhoso. O toque dele é muito lisinho. Ele é gostoso de trabalhar, é sedoso. E ele possui, aqui acho que vocês não vão conseguir fazer, mas ele tem um brilho acetinado no fio, sabe? Então é muito legal. Essa peça, como eu falei para vocês, eu acabei fazendo um pouco maior para mim do que eu deveria. Então, ele entraria ali num tamanho M. Então, para o tamanho M, eu usei seis novelos do fio Java, tá? Vocês, claro, podem substituir, caso vocês queiram, também por outro fio, só se atentar às informaçõezinhas aqui, tá bom? E bora lá então começar. Ele tem sistema de puxa fácil aqui, que eu já tirei o selinho. Então vamos lá. Lembra quando eu falei para vocês, né? Nós vamos trabalhar duas medidas da peça. O comprimento total,
Vocês vão medir do ombro ao comprimento que vocês desejam, vão dobrar esse valor. No meu caso aqui, 60 de frente, 60 de costas, 1,20 m. Então, 1,20 m de correntinha, tá? No caso aqui, eu vou fazer só uma amostra para vocês verem, tá? Mas seria isso em correntinhas, tá? E aqui, no caso, nós estamos trabalhando o comprimento nesse momento. Então, o comprimento, como eu falei, se vocês quiserem fazer ali na altura da cintura ou no início ali do quadril, aonde vocês quiserem. É essa medida que vocês vão trabalhar e a quantidade de correntinhas é essa. E não tem problema ser par ou ímpar. Mas é importante que, ao terminar esse cordão de correntes, no comprimento total desejado, vocês anotem, que vocês vão precisar repetir o mesmo número para o outro lado, tá bom? Então aqui eu vou fazer só uma amostra de pontos para mostrar para vocês, tá? Eliana, obrigada por explicar, amei sua explicação. Consegui tirar suas dúvidas, Eliana? Maura, feliz Páscoa. Que cor linda, né, Maura? Também adorei. Boa tarde, Marilene Lene. Gostou, Lídia, também da explicação? Espero ter ajudado. Ó, gente, então nós vamos trabalhando aqui um cordão de correntinhas que eu nem sei quanto tem aqui. Deixa eu contar rapidamente aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Segura aqui. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Trinta e cinco, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 e 45, 46 para subir uma. Tô trabalhando com agulha de 7 milímetros, tá? Bom, para começar, então, você foi lá, fez todo o seu cordão de correntes, tá? Você fez todinho o seu cordão. Nós vamos fazer a primeira carreira uma base em ponto baixo. Então, nós pulamos essa primeira correntinha, passamos para a próxima e vamos fazer aqui, ó, ponto baixo, tá? Uma carreira inteira de ponto baixo. É importante, gente, que vocês se atentem muito, muito mesmo, na tensão de pontos que vocês estão fazendo a peça de vocês, tá? Porque essa peça aqui pode, tá? Pode acontecer de vocês forem lá fazer a próxima etapa, acabar até tendo o mesmo número de correntes, a peça ficando maior ou menor. Ou seja, quando você for reproduzir a segunda parte, se você tiver com um ponto muito mais apertado do que o que você fez a primeira parte, ele vai ficar menor. Se você tiver com um ponto solto, ele vai ficar maior. Então é muito importante que realmente vocês se atentem a isso, tá? Uma dica que eu dou é o seguinte: tá fazendo aqui o cordão de correntinha da primeira etapa e a primeira base de. E essa primeira base, já pega um outro novelo, repete esse processo, terminou essa primeira carreira, guarda aquele e começa uma etapa, tá? Porque você vai ter começado com a mesma tensão de ponto que você fez essa primeira parte, tá bom? Não sei se vocês conseguiram pegar isso que eu falei de vocês já começarem, tipo, as duas partes quase que juntas, né? Só que com novelos diferentes, tá? E aí, por quê? Porque vocês mantêm a tensão de ponto. Quando vocês forem trabalhar, vocês vão automaticamente lembrar da tensão que vocês estavam usando nessa primeira peça aqui. Eu tô terminando a carreira já. Eu quis fazer do mesmo tamanho que eu fiz a amostra, porque é bom que eu vou usar ela também aqui para mostrar para vocês a costura.
Todo mundo aí fazendo junto comigo? Maravilha! Bora de amostra. Aí, gente, chegando aqui ao final, então nós temos primeiramente a nossa base em ponto baixo, tá? Opa, o pessoal mandando estrela! Uhul! Que legal, gente! Muito obrigada! Bora lá então. Então temos aqui, ó, o cordão lá feito. Aí, gente, nós vamos fazer a barrinha da nossa peça, assim, nós já vamos fazer tudo junto de uma vez só. Então, nós vamos fazer a barrinha da nossa peça. Você aí vai ver quantos centímetros você quer de barrinha. Você quer 5 centímetros? Então, 5 centímetros. Você quer 7 centímetros? Então, você vai fazer 7 centímetros de barra. 10? Você vai fazer 10 centímetros de barra. Você vai pegar um marcador de pontos e vai ver aonde você quer a sua barra, tá? Então, se for com 5 centímetros, você vai marcar o ponto que equivale aqui a 5 centímetros. Se for 6, a mesma coisa, tá? E aí vai ser o quê? O tamanho da sua barra, aquela barrinha que eu mostrei para vocês, que tá, não tá, ela tá aberta, né? Então, aqui, já fiz a marcação. Vou contar quantos pontos tem aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, 6 pontos. Então, aqui na minha peça, 6 pontos equivalem a 5 centímetros. Eu vou ir lá no final da minha peça, vou contar os mesmos 6 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vou marcar ele também, deixá-lo marcadinho aqui. Pronto, eu já fiz a marcação da onde é a minha barra. Agora nós vamos começar o padrão de pontos de toda a peça até agora, gente, ó. Nós trabalhamos a largura, o comprimento, tá? Então aqui nós estamos no comprimento, certo? A partir daqui nós vamos começar agora a largura. Por isso que a gente precisa ter o cálculo do quadrante, tá? Porque se eu vou fazer aqui, por exemplo, 10 centímetros, ó, de largura, ou 20, que é seria o caso aqui, o meu busto, porque eu tenho um busto pequeno, gente. Ó, tá? 20 centímetros. Então, a partir daqui até que eu tenha 20 centímetros. O 20 centímetros é o meu limitador. A partir de 20 centímetros no meu tamanho, se eu fizer 25 ou 29, como eu mostrei para vocês, eu tô apenas aumentando essa largura, tá? Até aqui, tudo bem? Vocês conseguiram entender? Coloca aqui nos comentários se vocês estão conseguindo entender. Correntinha. Vamos virar a carreira agora. Vamos começar a peça. Correntinha para subir. Virou. Viramos o trabalho. Aqui foi aonde eu subi a correntinha. Eu vou no próximo ponto, que é o primeiríssimo ponto da carreira. Tá bom? Primeiríssimo ponto. Laçada à minha frente, vou trabalhar um ponto baixo. Patrícia mandou 75 estrelas, a Gebrito mandou 75 estrelas, obrigada! Muito obrigada! Maria Aparecida, lá de Congonhas do Campo, Minas Gerais, já contei que minha filha é daí, ela nasceu aí? Aliás, não é daí não, quer dizer, ela nasceu aí, estávamos aí em Congonhas. Longa história. Tá bom, Ivaneide, muito obrigada pelo feedback, Eliana também. Então, aqui eu tenho o primeiro ponto baixo, pego pela laçada de trás, vou refazer essa parte aqui, gente, para caso não tenha ficado confuso, tá? Porque eu interrompi. Ó. Último ponto da carreira, vou virar uma próxima carreira, certo? Vou começar uma próxima carreira. Correntinha para subir, virou, primeiríssimo ponto, inclina o trabalho para você vai ver a cabeça do ponto.
essa primeira correntinha aqui à minha frente, foi a correntinha que eu subi, eu não vou trabalhar nela. Eu vou no próximo ponto, laçada da frente, e vou fazer um ponto baixo. E vou repetir ponto baixo pela laçada da frente até chegar no marcador, tá? Porque aqui eu estou fazendo a barrinha, tá? Eu estou fazendo a barrinha da minha peça. Então, um ponto baixo para cada ponto à minha frente na laçada da frente do trabalho. Ó, cheguei aqui onde está o marcador, laçada da frente, ponto baixo. Eu vou tirar esse marcador daqui, tá? E vou passá-lo aqui para baixo, para ele não me atrapalhar e eu saber que aqui é a minha barrinha, tá? Ele vai ser o meu guia. A partir daqui até um ponto antes do próximo marcador, então, a partir desse marcador até chegar no próximo, eu vou trabalhar meio ponto alto, sempre pegando pela laçada da frente, tá? Então, meio ponto alto, laçada na agulha. Vou aqui, ó, na laçada da frente, ó, inclinei o trabalho para mim. Laçada da frente, puxa mais uma laçada, fica com três, laça e tira tudo. Laçada na agulha. No próximo ponto, laçada da frente do ponto. Coloca a agulha, puxa uma laçada, ficando com três. Laça e passa por dentro dos três, tira tudo. Esse é o meio ponto alto, tá? E vamos seguir assim, com meio ponto alto, até chegar lá no marcador, tá bom? Fácil, né? Olha que fácil, gente. Obrigada, Eliana, Ivaneide. Ferreira da Costa mandou 75 estrelas. Opa! Gente, vocês são top demais! Mara, deixa eu conversar com você aqui. Saúde. Nós não vamos trabalhar quantidade de correntinhas, tá? Tipo assim, PMG, tantas correntinhas. O que você vai fazer é o quê? Você vai pegar do seu ombro, nós vamos trabalhar a primeira parte, nós vamos trabalhar o comprimento da peça. Então, você vai pegar, vai medir do seu ombro até o tamanho que você quer, tá bom? Pode ser ali na cintura, pode ser um pouquinho para baixo ali, iniciando o quadril. Pode ser até o quadril ou até abaixo do quadril. Você vai pegar esse comprimento que você quer, você vai medir, tá? No meu caso, foi 60 centímetros de frente. Ou seja, no meu caso seria 60 de frente e 60 de costas, tá? Dando um total de 1,20 m frente e costas, tá bom? Eu vou trabalhar um cordão de correntes com 1,20 m, tá? E aí, seguimos esse padrão que você tá vendo aqui. Tudo bem? Então, não tem quantidade de correntinhas. Na verdade, é o comprimento que você vai fazer ali na quantidade de correntinhas, tá? Não tem problema ser par, não tem problema ser ímpar. O número final, o importante é que você anote para que você reproduza novamente depois a mesma quantidade. Só prestando atenção na tensão de pontos. Então, o que que eu falei para as meninas aqui, né? Para começar, porque nós trabalhamos essa peça de forma separada. Também dá para fazer juntando a peça, mas eu vou explicar um pouquinho mais para frente. Mas para quem vai trabalhar separado, pega um novelo, faz o comprimento todinho e uma carreira de ponto baixo. Fez, pega outro novelo e repete. Guarda um novelo e segue fazendo o padrão de um só, tá? Porque aí você já mantém a mesma tensão de ponto. Porque se você fez essa peça aqui com um ponto solto, você foi fazer a outra parte e seu ponto estava apertado, você vai ter com a mesma quantidade de correntinhas, com a mesma agulha, você vai ter uma peça menor. E da mesma forma acontece se você estava fazendo a primeira parte com o ponto apertado, se você for fazer a segunda etapa com um ponto mais solto, você vai ter uma peça maior com a mesma quantidade de correntinhas. Então, por isso que eu sugiro, até entre aspas, pelo menos esse início, trabalhar simultaneamente, tá? Não sei se eu falei muita coisa.
Ó, chegando aqui ao final, então, né, da peça aqui. Ó, então, cheguei no ponto do marcador. Então, um ponto antes do marcador, meio ponto alto. Eu vou remover esse marcador aqui só para não me atrapalhar. Vou colocá-lo aqui embaixo, para ele continuar sendo meu guia. E agora, novamente, eu vou fazer o quê? A barrinha. E a barra nós fazemos com ponto baixo, pegando pela laçada da frente. Na laçada da frente, ponto baixo. E vai até o final da carreira. Lembrando que quem já participa de live aqui comigo e já me viu fazendo esse ponto canelado, sabe que o último ponto fica escondidinho, né? Então a gente trabalha ele também, ó. Ele tá aqui, ó. Vezinho feito, laçada da frente, ponto baixo. Agora sim, terminamos essa carreira, tá? Aí o que você vai ter é isso aqui, uma parte aqui no começo e no final, sempre vai ficar menor, né, no tamanho do que o restante, certo? Próxima carreira e as demais carreiras até você atingir a largura daquele quadrante que eu falei para vocês, né, daquela conta da circunferência do busto dividido por 4. Certo? Então agora nós vamos trabalhar a largura da peça, porque o comprimento a gente já fez. Correntinha para subir. Viramos a peça. Então, a correntinha tá aqui, próximo ponto, que é o primeiríssimo ponto da carreira, tá? Laçada da frente, ponto baixo. Lembra que nós estamos trabalhando a barrinha. Então eu vou fazer ponto baixo até chegar aqui aonde está o marcador. Laçada da frente, ponto baixo. Laçada da frente, ponto baixo. Laçada da frente, ponto baixo. E segue ali até o marcador. Então, são 1, 2, 3, 4, 5 e 6. A partir daqui, meio ponto alto até chegar no ponto antes do marcador. Então, laçada na agulha, meio ponto alto para cada ponto à sua frente. Que nós já fizemos a barrinha aqui, tá? Dolores, boa tarde, bem-vinda. Esse aqui é o fio Java, tá? Vou colocar ele aqui para você ver, ó. Fio Java da Círculo, que faz parte da coleção dos fios diferenciados de 2022, que você encontra aqui no Armarinho São José. O fio Java agora tá com 13 cores na cartela e três dessas cores são cores lisas. Então tem a cor preta, branca e creme. É tipo um creme, um begezinho, sabe? Bem suave mesmo. No mais, as outras 10 cores são assim mescladas, tá? Que formam listras. De repente, aí, quem sabe, o ponto que estiver trabalhando em alguma parte, forma até um pooling aí, não sei, não tentei. Mas ele dá esse efeito nos fios, tá? Boa tarde, Ana. Bem-vinda. Cláudia, boa tarde. Tudo bom? Maria Eunice, boa tarde. Obrigada, Ivaneide, pela resposta aí ao comentário da nossa amiga. Maria, Norma. A Ivaneide, posso fazer com a lã molê? Vai dar muita diferença? Ivaneide, olha, a lã molê, ela é um pouco mais fina, né? O tex dela, se eu não me engano, é de 500 ou 599, alguma coisa assim, eu não lembro agora de cabeça. Vai ficar uma peça, assim, não tão grande. Oh, meu Deus. Se você trabalhar com agulha 7, por exemplo, você vai ter uma peça bem solta com os pontos bem abertos, tá? Se você trabalhar com uma agulha 5, você já consegue deixar um resultado legal também, tá? Claro que o tratamento que tem o fio Java não tem no molê, então fica um pouco diferente ao toque, mas dá para fazer sim, tá bom? No passo a passo não vai interferir, tá? Então dá para fazer sim. São acabamentos diferentes, vamos dizer assim, no resultado final da peça, tá? Feliz Páscoa, Cláudia. Essa mesclada tá linda, né, Ivaneide? Também achei, viu?
Graça, quantos novelos você usou? Eu usei num tamanho M, 6 novelos, tá? Boa tarde, Lucinei. Bom, chegando aqui ao final então da carreira, tá? Lá onde está o meu marcador, eu vou identificar aqui. Lembra que são 6 pontos, né? Na dúvida a gente conta, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Perfeito. Então agora eu vou fazer a barrinha. E da mesma forma, laçada da frente, ponto baixo. Laçada da frente, ponto baixo. Laçada da frente, ponto baixo. Gente, olha que fácil que é fazer essa peça. Sabe? Se vocês fizerem o um modelo cropped, também vai ficar lindo. Pera aí que deu uma enroscadinha aqui. E pronto, tá? Então, a partir de agora aqui, é o que, gente? É trabalhar. Ó, que nem eu falei, de repente, dependendo de como que tá, que tem que ver bonitinho. Ele cria esses efeitos, ó, que legal, tá vendo? Claro que aqui ele tá um trabalho menor, né? Então as cores conseguem se encontrar diferente da que ficou no meu blusão. Aí, ok, gente. Então fizemos aqui, ó. Agora é trabalhar a largura. Então, como eu falei para vocês, né? Vocês não precisam trabalhar o quadrante exato, que nem no meu caso. Seria de 20 centímetros. Eu posso jogar um pouquinho mais. 23, 24, 25. Eu joguei muito no meu caso, né? É, para um tamanho legal que nem para mim, 25 teria ficado legal, tá? Ele não teria ficado tão largo em mim e eu teria economizado mais fio. É, ao invés de usar 6, teria usado 5, né? Mas tudo bem, sem problema. Vida que segue é assim mesmo. Agora é só seguir a largura desejada, tá bom? Tá gostando, Andréia? Eu que agradeço. Aí, gente. Vou pegar a amostra aqui, ela tá bem pequenininha, tá? Então vamos supor aqui, ó. Eu fiz a peça lá, já atingi a largura, agora eu preciso fechar essa peça, né? A gente tem que fechar. Lembra que a gente vai trabalhar partes separadas, né? Nós vamos trabalhar de um lado, de outro. Ah, é, falei para vocês de um outro jeito, tá? Vamos supor que vocês não querem trabalhar separado assim igual eu fiz. Vocês querem trabalhar tudo junto, de uma vez. Qual que é a dica que eu dou? Você vai dobrar a tua peça, igual eu fiz aqui, tá? Dobrei. Isso aqui, gente, que eu vou falar agora é para quem não quer trabalhar as duas partes separadas igual nesse modelo aqui, tá? Porque aqui a gente junta esses dois aqui depois. Tá bom? A gente vai costurar aqui no meio. Mas vamos supor que você não queira fazer a segunda etapa. Tem como fazer de outro jeito? Tem. Qual seria esse jeito? Você vai dobrar a sua peça assim. Você vai pegar o marcador e vai marcar o que seria o decote da parte de trás da tua peça. Tá? O que seria o decote? Ou seja, até onde você vai deixar aberto atrás. Vai pegar um marcador de ponto e vai colocar aqui. Vai seguir o padrão de pontos até chegar onde você marcou. Quando chegar aonde você marcou, vamos supor que vocês vão fazer um modelo cardigan, tá? Vocês vão fazer um modelo cardigan. Vocês vão contar quantos pontos tem até chegar ao final. Certo? Então vamos supor que tenha vai 50 pontos daqui, da onde vocês marcaram, que vai ser a costura de vocês, né? A junção da parte de trás. Até aqui deu 50 pontos, dando um exemplo, tá? Então vocês vão fazer daqui 50 correntinhas. Muita atenção, porque tensão de ponto pode deixar maior, pode deixar menor. Então se atentem muito nisso, tá? Então, 50 correntinhas e aí ele vai ficar separado. Ou seja, você vai trabalhar a peça assim, ó. Aqui vocês vão trabalhar mais ou menos assim, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar. Ó, vamos supor que aqui ele vai ficar já junto de uma vez. Aqui o ponto tá errado, tá, gente? Mas só para vocês entenderem. Ele vai ficar junto e aqui vai estar tá separado.
Ó, como é que eu falei para vocês, que tensão de ponto, vou até mostrar agora. Dá, ela altera. Ó. Essa peça aqui eu acabei de fazer com vocês. Essa aqui eu fiz antes. Essa aqui tem a mesma quantidade de pontos dessa. E olha a diferença. Tá vendo como dá a diferença, tensão de ponto? Muita diferença, né? Pra vocês verem. Dá para fazer sim, Vaneide. Pode inventar na hora da manga aí, seja criativo. Então, assim, vocês vão ter feito daqui, né? Continuando o padrão. Aqui de um lado vai estar o cordão de correntes. E aí vocês vão trabalhar assim. Vocês não vão trabalhar mais esse lado, só vai trabalhar esse. Porém, aqui vai estar junto. E aqui na frente vai estar separado. Tá bom? Essa é uma opção, tá? E aí, você vai fazer até quando? Até que você tenha a largura daquele outro quadrante que você precisa. Então, se aqui deu, por exemplo, 20 carreiras, né? Aqui, vocês vão fazer aqui 20 carreiras também, tá? Meçam, coloquem uma peça sobre a outra, porque tensão de ponto, como vocês acabaram de ver, influencia, tá bom? Certo. Essa é uma opção que eu passei para vocês, tá? Então, eu vou voltar agora ao tutorial original. Fiz a largura que eu precisava. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou dobrar a minha peça. Vou tirar o marcador daqui. Vou dobrar a minha peça. Ó, a linha tá aqui do trabalho, tá? Não cortei o fio. Nós já vamos vir pra manga. Sim, nós já vamos vir pra manga, tá? Lembrando que eu tô trabalhando separado, tá? Cada lado separado. Ó, então nós vamos fazer o que agora? Nós vamos costurar até chegar à altura da cava. E a cava vocês vão medir, tá? O modelo cardigan, casaco, que a gente sempre vai colocar em cima de uma outra peça, que pode ou não acabar sendo uma peça grossa, é importante que a gente tenha uma cava bem larga, tá? Eu que sou magrinha, eu uso uma cava assim, quando eu quero fazer casaco, 22 a 23 centímetros. Uma blusinha mais ou menos assim, vai, vamos falar, se eu fosse fazer uma regata, 18, 19 centímetros. Então, assim, só para vocês terem ideia da cava, tá? Lembrando que na dúvida vocês podem pegar tabelas no Google de medidas que vai ter lá o tamanho da cava para cada tamanho. Na dúvida, tá com mais dúvida ainda? Pega uma blusa de vocês aí, gente. Vou até pegar uma minha aqui que eu deixei no esquema, porque se eu ficasse com frio, eu já colocava a blusa. É que esse modelo aqui, ele tá diferente, essa blusa aqui. Mas só para vocês entenderem, ó. Vocês peguem uma blusa de vocês, tá? Aí tá vendo aqui, ó, é a cava. É que aqui ele vem numa costura diferenciada, tá? Mas se eu pegar para medir daqui da cava, ó, até aqui em cima, ele tem, ó, 21 centímetros, tá vendo? E ela fica bem larguinha, tá? Então vocês vão pegar uma blusa de vocês e fazer essa mesma medida, tá? E aí vocês vão pegar, então, vamos supor 20 centímetros. Vocês vão pegar aqui, ó. Por exemplo, aqui deu, vai, 20 centímetros aqui. Vai pôr o marcador. Até esse momento, a sua peça não tem frente nem avesso, tá? Vocês vão pegar aqui o marcador e pronto. Tá aqui com o marcador. Ou seja, aqui é o seu limite. Lembra disso, tá? Vai juntar as duas partes aqui. Se vocês quiserem deixar aberto a barra, vem caminhando ponto baixíssimo até o primeiro meio ponto alto, tá bom? Se vocês quiserem deixar fechado, vocês vão fazer desse jeito que eu vou mostrar para vocês. Mas caso vocês queiram deixar aberto, só para fazer um detalhezinho, caminha meio ponto alto, ponto baixíssimo até chegar no meio ponto alto, tá bom? Então a gente vai se atentar ao que vai ser direito, o que vai ser avesso, porque agora a gente vai ter um avesso. Ó, então eu tô escolhendo o avesso dessa carreira do meio ponto alto. Então, eu sei que essa parte aqui vai ser o meu avesso, tá? Alguma dúvida até aqui, gente?
Perguntem, tá? O pessoal tá quietinho na live aí, ó. Todo mundo fazendo a amostra. Olha só vocês, gente. Tudo aplicadinho. Fica assim, Andréia. Fica ótimo. Eu tô doida pra usar ela já. Acho que depois da live que a gente vai no mercado, aí eu acho que eu vou usar ela sim. Vou fazer uma foto e postar pra vocês. Bom, gente, vamos lá então à costura. Então, deixei a linha do trabalho aqui, ó, tá preso. Venho aqui desse lado, pego o primeiríssimo ponto. Aqui tinha uma correntinha, tá? Eu desmanchei a correntinha, vou puxar só a laçada pra cá. Aí, agora sim, eu faço uma correntinha. Vou virar o trabalho e vou começar a trabalhar. Pri, agora eu faço ponto baixo e meio ponto alto? Não, gente. Agora é tudo ponto baixo, tá? Porque nós vamos costurar. Então, pode fazer tudo em ponto baixo, tá bom? Então, pega ponto com ponto, ó, tá? Direciona os pontos aqui e vai fazendo ponto baixo. Rosângela, prestando atenção, Rô? É, tá fácil? Ah, é muito legal. Ver vocês assim, participando, fazendo, gente, é muito gostoso. Ó. E aí, vocês vão caminhar essa costura até chegar lá no marcador, tá? Até chegar o marcador. No meu caso aqui, ó, já estou chegando. Quando chegar no marcador, a gente retira ele. Enroscadinha aqui. Aparecida, dá sim, tá? Você pode fazer no tricô seguindo esse mesmo modelo que eu expliquei para você, no caso assim, vai do molde da peça, né? Da modelagem, de como a peça é feita e montada. Mas dá para fazer sim, tá? Neuza de Liz, amo fazer crochê, sou iniciante ainda. E essa peça tá fácil para ti, Neuza? Ó, aí chegamos aqui na. Gente do céu, passando a minha hora já. Vamos acelerar aqui. Então, chegamos aqui na manga, tá? Eu vou vir pra cá e vou fazer só uma correntinha para subir para eu ter a altura do meio ponto alto. Porque eu não tô trabalhando meio ponto alto aqui. Eu tô trabalhando meio ponto alto. Então, eu vou continuar o meio ponto alto nessa manga, tá? Não tem mais ponto baixo agora, tá bom? Outra coisa que é importante vocês verem. O sentido que tá o ponto de vocês. Lembra que a gente sempre tava trabalhando é uma carreira de ida e uma de volta de meio ponto alto, certo? Então, essa carreira aqui, por exemplo, é a carreira, vamos dizer assim, de ida. Essa é a de volta, porque é o avesso do meio ponto alto. Então, para a gente não perder o padrão, a gente tem que ver qual o sentido que tá essa carreira. Aqui, o meio ponto alto, ele tá para minha frente. Então, agora o meio ponto alto tem que ficar nas costas desse ponto aqui, tá? A frente, né, do meio ponto alto tem que ficar nas costas desse daqui, desse jeitinho aqui, tá? Então, laçada na agulha, pega na laçada da frente e mantém o padrão agora, meio ponto alto nessa cava aqui, tá? Eu vou ensinar vocês a fazerem diminuição, tá bom? E a gente já passa para a finalização, tá? Então vai, para cada ponto à sua frente, meio ponto alto. A cada ponto à sua frente, meio ponto alto. E aí, gente, vamos chegar ali no final. Nós já estamos trabalhando aqui a manga, tá? Eu olho aqui para ver se é um ponto, então trabalho nele também. E aí vou lá naquele ponto baixo, lá aquela correntinha do ponto baixo que eu fiz e fecho com um ponto baixíssimo, tá? Uma correntinha aqui só para segurar. Então aqui eu tô começando a manga, tá? Uma coisa que é legal da manga é vocês observarem que
É do início aqui, né? Do final do ombro até o cotovelo, nós vamos trabalhando algumas diminuições leves, tá? Porque, novamente, às vezes a gente pode usar uma blusa mais grossinha por baixo, tá? Então, assim, o que eu quero dizer, até aqui a gente trabalha uma diminuição leve, e depois aqui, se a gente quiser, a gente pode ir fechando mais, tá? Para quem vai fazer a bufante, fica à vontade aí, tá? Então, agora a manga, gente, não tem dificuldade, porque vocês vão trabalhar sempre fazendo o quê? Tá? Que é importante. Sempre trabalhando no sentido contrário da carreira anterior. Ou seja, se aqui eu trabalhei vindo até aqui, agora eu vou virar e vou trabalhar ao contrário. Depois eu venho, trabalho para cá, depois eu volto, tá? Então, sempre virando o trabalho, sempre trabalhando no sentido contrário da carreira anterior, para a gente manter esse efeito aqui também. E uma coisa que é legal quando a gente trabalha virando a manga, né? Sempre virando a carreira, virando o sentido da carreira, é que essa emenda que a gente tem aqui no início, ela não sai do lugar, ela fica no mesmo lugar. Eu vou mostrar para vocês. Tem algumas emendas que a gente faz que ela começa aqui, depois ela vai vindo, ela termina aqui, né? Então, nesse caso aqui não, tá? Então, gente, para quem vai fazer diminuição, tá? Como eu falei, vocês vão observar para onde vocês vão fazer a diminuição. Eu só vou avançar um pouquinho passo a passo, tá? Mas eu não faria diminuição agora. Faria diminuição depois de uns 5 centímetros, tá? Mas é só para ensinar a diminuição para vocês. Então, vem aqui, ó, uma correntinha, subo mais uma porque é meio ponto alto. Viro o meu trabalho, laço. Então, quando eu quiser a diminuição, vou pegar o primeiro e o segundo ponto aqui logo do início do trabalho. Então, meio ponto alto sem fechar, vou para o próximo meio ponto alto sem fechar, laço e fecha tudo. E seguimos agora, um meio ponto alto para cada meio ponto alto da carreira. Percebem que eu virei o trabalho, né? Ó. Isso, Graça, número 7, tá bom? Maura vai assistir depois com calma, porque estava arrumando a cozinha. É, Maura. Domingão, hein? E a gente só trabalha. Oi, Irani, boa tarde, bem-vinda. Chegando ao final, gente, lá nos dois últimos pontos da carreira, vai ter mais uma diminuição, tá? Vocês podem fazer a diminuição assim, tá? Quem quiser também pode trocar o número da agulha, que consegue diminuir a largura da peça trocando a agulha, tá? Dá para fazer esse esquema também. Então, os dois últimos pontos, laçada da frente, um meio ponto alto sem fechar, laçada da frente, um meio ponto alto sem fechar, laça e fecha tudo. Pronto. Prende com ponto baixíssimo. Quando eu faço diminuição, eu gosto muito de fazer assim, uma carreira sim, uma carreira não, tá? Uma carreira diminua, outra não. Fechei. Então, eu vim daqui pra cá. Agora eu vou subir duas correntinhas. Eu vim daqui pra cá. Então, agora eu vou virar e vou trabalhar daqui pra cá. Então, sentido horário e a outra carreira sentido anti-horário. Laçada da frente, meio ponto alto. Não vou fazer diminuição, tá? E aí, vocês vão observando aí na largura como é que vai ficando a manga de vocês, tá bom? Deixa eu fechar aqui. Para acabamento da manga, gente, eu já vou mostrar para vocês, tá? Como que eu fiz a minha aqui. E é muito facinho, tá? Ó. O acabamento da manga é só para vocês terem como sugestão, tá? Vocês podem fazer o acabamento que vocês quiserem, vocês acharem mais bonito. Chegou no final da carreira, prende com o ponto baixíssimo, tá? Lembrando então do comprimento que eu falei para vocês, que dependendo da largura que vocês fizerem essa parte aqui, um tanto da manga já vai estar considerando, tá? Então na peça de vocês, vocês veem aí, tá bom? Só diminui no início e final de carreira, Andréia Deia. Isso mesmo, tá? Mas eu não faço em toda a carreira. Quando tá aqui nessa etapa da manga, eu faço assim uma diminuição, dali três carreiras eu faço mais uma, aí depois de mais três eu faço outra.
até chegar aqui. Como é um blusão que vai usar, né, consequentemente, uma outra blusa por baixo, então eu gosto de deixar bem largo até a altura do cotovelo. Aí sim, depois do cotovelo, eu venho uma diminuição numa carreira sim e numa carreira não, tá? Aí, gente, beleza. Vamos supor que a gente já terminou tudo aqui, já fez tudo que tinha que fazer. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos juntar as laterais, né? Nós vamos pegar o nosso trabalho. E é importante que a gente. É que aí no caso vai estar fácil porque vocês vão estar com a manga, né? Mas aqui, ó, é no início, ó, lá onde nós fizemos as correntinhas, os dois lados, tá? Que a gente já vai ter feito a manga, então vai ficar fácil. O que que nós vamos fazer nessa etapa, tá? Nós vamos costurar essa lateral aqui. E serve também para a parte da frente, tá bom? Então, aqui peguei a linha. Vou juntar as duas pontas. Lembrando que isso aqui seria as costas, tá? Isso aqui é as costas, não é a lateral da peça, não. Pega aqui. Faz uma correntinha. E aí, nós vamos seguir fazendo ponto baixo para cada ponto à nossa frente. E assim nós fazemos a costura da nossa peça na parte das costas, tá? Se você for fazer o um modelo blusão, você também vai fazer essa etapa na parte da frente da peça, tá? Senão, você não precisa fazer nada na parte da frente se você deixar no modelo cardigan. Lembrando que vocês podem usar na parte da frente colchetes, tá? Para você prender ali, pode fazer uma casinha de botão de repente ou algum ponto de acabamento na frente que já sirva de casinha de botão também, tá? Não dá para, não precisa ser só um modelo, sabe? Dá para fazer outros. Aqui, gente, eu vou só acelerar um pouquinho só para vocês verem o resultado, tá bom? Oi, Simone, chegou tarde. Ai, menina do céu. E eu já tô finalizando a live, porque na verdade eu passei do meu horário, né? Olha que horas são, gente. Deixa eu correr aqui. Né? Não sei se vai ter mais live depois da minha aqui, para não atrapalhar a próxima pessoa e vocês também poderem descansar entre uma live e outra, né? Ó, prontinho. Pronto, já fizemos a costura aqui. E aí vocês vão costurar até a altura nas costas, que seja suficiente para que a peça fique bem posicionada em você, tá? Então eu gosto de deixar bem em cima mesmo na parte das costas, tá? Só um pouquinho distante do ombro, ou seja, nesse caso aqui eu costuraria, ó, até aqui, ó, pouquinho antes dessa curvinha que faz do ombro, tá? Aí aqui na frente vai estar fechado com a manga. E aí ficou assim a peça, gente, ó. Fácil, difícil, o que que vocês acharam? Olha aí, é que só falta terminar, mas aqui já dava um casaquinho para boneca, né? Olha para vocês verem a facilidade, e aquilo que eu falei para vocês. Se quiserem fazer um ponto de acabamento aqui para poder colocar um botão e já deixar a casinha de botão, pode fazer. Quer pôr colchete, só para prender assim de forma bem discreta? Pode fazer. Tá? A manga, claro, a manga. Gente, eu vou tentar mostrar para vocês aqui. Só o punho, na verdade, dela, tá? Ó, então eu fui fazendo as diminuições, tá? Ó, então vocês veem que a emenda tá bem baixa aqui, ó, que é a costura. Olha como é que ficou a emenda. Ela não caminha, tá? Essa emenda não caminha quando a gente sempre trabalha no sentido contrário da carreira anterior, tá? E tá caminhando aqui o tripé. E aí, aqui no final, gente. Quando deu o comprimento que eu precisava, o que foi que eu fiz? Eu fiz o ponto falso tricô para tentar manter aqui. Então, quando é o ponto falso tricô, o que que a gente faz? A gente vai trabalhar no mesmo sentido, tá? Sempre mantendo o mesmo sentido. E aí, ó, fazendo meio ponto alto na laçada de trás do meio ponto alto. Então, no meio ponto alto, a gente tem essas duas laçadas aqui de cima e nós temos, ó, a de trás, tá? Então, sempre trabalhando nessa laçada. E aí, ó, a gente dá esse efeito aqui. Olha que legal.
Tá vendo? Ufa! Pera aí que eu vou posicionar agora aqui o casaco para vocês verem ele de novo. Que hoje tá tudo bagunçado. Que olhando ele assim, gente, se eu tivesse feito curto, modelo cropped, eu acho que ele ia ficar lindo também, sabe? Vou virar a câmera para mim aqui, mostrar só um pouquinho mais uma vez a peça aqui, ó. Tá? Então, como é que fica a costura aqui na lateral, ó? Tá? E o que seria as costas da peça aqui, tá? E olha que fácil que é fazer essa peça. Claro que aqui eu costurei errado, né? O detalhe, porque na verdade eu tive que ter costurado desse lado aqui, né? Então, atentem-se na hora de costurar, tá? Deixem do lado certo. Vamos fazer igual eu fiz aqui. Mas é a pressa de terminar logo, gente. Deixa eu virar aqui a câmera para mim agora. Para me despedir de vocês. Que, né, já passei do meu horário. E aí? Gente, vocês gostaram? O que vocês acharam? Fácil, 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 não é? Olha só. Meu, gente, muito fácil. Eu adoro fazer peças com essa modelagem, porque eu acho que dá pra gente fazer de tudo. Eu já fiz cropped, já fiz saída de praia, tudo seguindo assim, esse mesmo modelinho, esse mesmo jeito de fazer, sabe? Trabalhando o comprimento e a largura de forma separada. Eu já fiz saída de praia, já fiz cropped assim. Nossa, eu já fiz muita coisa usando esse esquema de modelagem aqui. Porque é muito, muito, muito fácil e dá para fazer várias coisas, como eu falei para vocês, né? E eu acho que otimiza bastante. E para quem é iniciante, conseguir assim, nossa, eu queria fazer uma peça, eu queria fazer uma blusa. Ah, mas eu não sei medida, eu não sei isso, eu não sei aquilo, eu não sei o quê. Pega uma peça que é fácil assim de confeccionar. Gente, é muito legal. É muito legal, sabe? Porque vocês conseguem fazer a primeira peça de vocês. E vocês conseguem melhorar isso, aprimorar, e aí vocês vão estudando outras formas de fazer, sabe? É uma peça ideal para quem tá começando no crochê, tá bom, gente? Ah, deixa eu ler aqui só mais um pouquinho dos comentários. Ah! Ó! Até o cachorro. Não, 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 não. Só pra lá, vai. Obrigada. Obrigado. Nossa, obrigada. Gente. Com quem será? Não, não, não. Quem será, não. Leva lá. Deixa eu dar tchau pras meninas. Quem será que a Priscila vai casar? Vai depender. Ai, gente, obrigado. Obrigado. Estão servidas? Obrigada por participarem disso. Obrigada, gente. Eu vou me despedindo, porque acho que a gente já tá aqui bastante tempo. A Maura Destro, obrigada por mais uma live. Regina, pode mostrar. Tá aqui a peça. Vou encerrar a live, vocês já conseguem ver de novo. Obrigada, meninas. Estão aqui todas me felicitando. Muito obrigada. Simone Janotti, Graça Camargo, Júlia Magali, Regina Teles. Gente, muito obrigada. Luzia Ferreira, vocês participaram aqui do Parabéns Comigo. Obrigada, Maura, Irani, Ferreira, Andréia, Aparecida, Rosângela, muito obrigada, Sandra, Liciane, gente, muito bom estar aqui e poder ter comemorado com vocês. Peço desculpas aí por qualquer coisa.
e pela live extensa, né? Passei muito já do meu horário. Muito obrigada. Deus abençoe vocês, tá? Eu desejo que vocês tenham um ótimo domingo de Páscoa, uma semana maravilhosa. Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Obrigada por estarem aqui. Domingo que vem temos mais um encontro marcado, 2 horas da tarde, aqui na nossa casa, que é o Armarinho São José. Então, aguardo a presença de vocês também, com uma peça super bacana. Vocês vão acompanhar aí nos próximos dias, vocês vão ver o resultado dessa peça, tá bom? Obrigada por participarem aqui comigo desse momento, não só da live, da confecção da peça, da aula, mas também dos parabéns que minha família me preparou aqui, né? Então, muito obrigada. Beijo grande no coração de vocês. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Se cuidem. Deus dê muita saúde para vocês, tá bom? Muito obrigada. Para quem tá fazendo aniversário hoje, amanhã, essa semana, feliz aniversário também, gente. Aguardo vocês então domingo que vem. Ótimo domingo para vocês. Deus os abençoe. E a gente se vê na próxima aula. Beijo, gente. Bom descanso.